Olá, boa tarde, bem-vindos à segunda edição do CNN Mercado. O Ibovespa opera em queda na casa dos 106 mil pontos nesta segunda-feira. Já o dólar sobe e é negociado a R$ 4,95. Para essa semana curta, com feriado de Tiradentes na sexta, as atenções dos investidores se voltam para Brasília. O ministro da Fazenda, Fernando Haddad, deve revisar hoje o texto final da nova regra fiscal. E o presidente Lula deve entregar amanhã a proposta aos parlamentares durante uma reunião com a cúpula do Congresso. A expectativa de Lula é de que o texto seja aprovado na Câmara e no Senado até metade de junho, antes da reunião do Copom, marcada para os dias 20 e 21 do mesmo mês. O presidente da Câmara, Arthur Lira, afirmou ontem, em entrevista ao programa Canal Livre da Band, que não haverá dificuldade para a aprovação do texto no Congresso. O governo espera que, com a aprovação do marco, o Banco Central comece a cortar os juros, que hoje estão em 13,75% ao ano. No radar dos investidores ainda tem o boletim Focus. O mercado elevou a projeção da inflação deste ano para acima de 6%. Apesar disso, a expectativa da Selic caiu para 12,50%. Para completar a leitura de 2023, o PIB caiu para 0,90% e o dólar para R$ 5,24. O Banco Central também divulgou mais cedo que o IBCBR de janeiro caiu 0,04% no mês, um pouco abaixo da expectativa do mercado. Destaque hoje para as ações da 3R Petróleo, que derretem mais de 10% neste momento, depois de a petrolífera anunciar o aumento de capital de R$ 900 milhões. De acordo com um analista do Goldman Sachs e do Itaú BBA, o anúncio pegou o mercado de surpresa. O Bradesco BBI classificou o momento do anúncio como, entre aspas, questionável. A B3 divulgou hoje a segunda prévia da nova composição do Ibovespa, que vai entrar em vigor a partir do dia 2 de maio. Nela, a Bolsa Brasileira manteve as saídas do Banco Pan e da Eco Rodovias do índice. Também adicionou a exclusão da ação da Qualicorp. Além disso, a inclusão da resseguradora IRB do Ibovespa foi mantida. A terceira e última versão da nova carteira do Ibovespa será divulgada no final de abril. O governo federal vai criar um grupo de trabalho com os ministérios do Desenvolvimento, de Minas e Energia e a Petrobras para melhorar a oferta de gás natural e biometano à indústria brasileira. A informação foi dada por Josué Gomes, presidente da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, a Fiesp, em um seminário promovido pela entidade. O ministro do Desenvolvimento, Geraldo Alckmin, participou do evento e elogiou a iniciativa. Vamos ver. Eu diria que esse grupo de trabalho sugerido pelo Josué, ele é essencial. E eu acrescentaria o que disse o Jean-Paul Prats, incluir também não só a Petrobras, mas outros setores da iniciativa privada, que também, embora em menor escala, ofereçam gás natural. E na área do governo, além dos já citados, também a Casa Civil. Mas acho que esse grupo de trabalho, ele vai trazer bons frutos para a gente poder reduzir o preço do insumo e podermos ter mais competitividade, ter mais investimento, gerar mais emprego. E falando em gás natural, tem notícia que está em destaque no nosso site. A Petrobras anunciou corte de 8,1% do preço do gás vendido a distribuidoras. A redução começa a valer a partir de 1º de maio. O reajuste faz parte da atualização trimestral prevista nos contratos com as distribuidoras e reflete variações no preço do combustível, que oscila de acordo com o petróleo Brent e também a taxa de câmbio. Com essa atualização, o preço do gás natural vai acumular redução de aproximadamente 19% ao ano, segundo a Petrobras. Na B3, as ações da estatal operam em alta, como a gente vê na tela ao lado. O CNN Mercado vai ficando por aqui. Às 2h55 da tarde, o Fernando Nakagawa volta com as atualizações de hoje. Fique agora com o Grande Debate. Boa tarde.